Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Se você ainda não é inscrito no canal, ou o pessoal está reclamando que não está recebendo as notificações, então dá uma conferida ali no sininho ali, para ver se está se tudo certo, ou se desinscreva, e novamente, para aí você recebe esses vídeos todos os dias. É, você que está chegando agora, inscreva-se no canal para estar tá assistindo os vídeos que eu vou deixar disponível para vocês na playlist. E vocês conseguir acessar o canal de materiais com material top selecionado gratuito para vocês. Tá é importante que você tenha paciência e estude um pouco para depois ir para o mercado financeiro. Ele é simples, só que se você entrar de qualquer jeito, você vai acabar deixando e dando mais dinheiro para meus ultra scalpers aí, tá? Deixa esse pessoal aí que faz qualquer coisa e dá dinheiro. Vocês que estudem legal e estão estudando de boa, vai devagarzinho, vai de boa aprendendo, assimilando, depois vocês entram no mercado vão fazer o dinheiro de vocês com responsabilidade é interessante que vocês façam isso não deixe ninguém confundir vocês tá nem pessoal que de ações nem nada que eu vou mostrar para vocês o que de fato ações dá e o que não dá tá eu já tenho também um além do rotina do Trader, além desses vídeos aqui diários para vocês eu tenho aí um, um rotina de investimentos onde eu já tenho 80 mil reais investidos em dois meses 10 mil reais toda semana eu coloco em algumas ações a gente vai ver a longo prazo o que, que isso aí representa, se é bom, se não é bom. Aí vocês vão tirar as conclusões de vocês aí a respeito disso aí, tá? Observe isso aí é, com, com inteligência, vocês vão, vocês mesmos vão tirar as conclusões, tá? Vamos dar uma olhada é, como foi o mercado na, na sexta-feira e o que a gente tem para segunda-feira aí nesse mercado. Tá? Vamos começar aqui com o mini índice, como, como a gente faz sempre. Mas confere aí ó, esses vídeos aqui de estudos. Você confere num dia, volta para conferir no outro, assiste de novo, vê algum detalhe. Você começa a aprender uma, alguma noção de movimentação do preço. Você tem que entender a lógica do mercado. Você tem que entender como funciona esse mercado para você fazer o quê? Não deixar dinheiro na mesa. A gente percebe que as pessoas é, têm medo porque perdem nas movimentações curtas, tá? mas não, não entendem uma movimentação maior, não entende o que é um scalp, não entende o que é a é day trade de fato, não sabe analisar o mercado. Entende que o mercado só tem que ir para um lado ou para o outro. E não entende que você pode tirar proveito de, de algumas situações nesse mercado. Você é o tempo inteiro levado ao erro, à confusão. À... Por quê? Porque os caras querem vender curso, cara. Os caras querem socar curso e você curso porcaria, tá? Onde você vai não aprender nada que isso vai tirar dinheiro. Aí você fica lá enchendo, enchendo os caras de dinheiro e você não ganha nada. Tá? O objetivo é você aqui fazer o quê? Estudar, aprender, fazer tua grana ser independente. Igual eu, posso tacar um foda-se pra qualquer um. Inclusive para vocês aí que estão assistindo aí, que não estão nem aí para nada. Tá? Agora a galera que tá comigo aqui, tá ganhando grana, tá de boa, tá estudando, tá falando comigo direto. A gente tem conversa com a galera, quiser conversar, quiser mandar alguma coisa, manda e-mail aí, ó. Manda direct no, no Instagram, arroba Shake Trades. Um monte de gente tá perguntando como que faz para fazer é, o presencial, o treinamento presencial. Treinamento presencial aqui é, vai ser em Campo Grande, tá? É, final de semana de junho, é, junho vai ser dia 19, 20 e quem quiser a mais vai ter dia 21, tá? A mais vai ter o EAD ao vivo dia 21. É diferente. Então, assim, as vagas já são limitadas, já tem a pré-reserva, a galera que já tá ali. Então, se você quiser tentar conseguir uma vaga, são vagas limitadas. Você entra no grupo ali no, no Instagram, na. É, arroba shake three entra lá na, no tem o, no link da Bill você vai ter lá o, o grupo lá tenta pra, na pré-inscrição e tenta já ficar atento a, a hora que liberar para as vagas tenta ficar atento e aí você vai participar junto tá vai ter um monte de cara aí que já ganha grana você vai estar tá fazendo network com quem faz dinheiro mesmo eu aponto os cara que faz dinheiro chega do presencial vale esse cara faz dinheiro tal esse aí está aprendendo ainda tá mas esse que já faz grana aquele faz grana aquele faz grana Troca ideia com esse cara, que ele, ele tem uma ideia legal, uma visão legal? Eu vou estar ali trocando ideia com vocês. Eu você vai me ver cara a cara, tá? Já que tipo assim se acha muito importante isso aí, eu acho importante vocês aprenderem, tá? Que não tem nenhum artista nem nada. O artista aqui é você ganhando dinheiro e sendo livre, tá? Isso que, isso que deveria ser o importante para todo mundo, tá? Você ser o artista da sua vida financeira e não você ficar pagando pau para os outros aí não. Beleza? Aqui é o seguinte pessoal. O mercado aqui abriu na alta, tá? Abriu lá no topo, lá na correção aqui, né? E a gente já entrou vendido nele. Tá? A gente já entrou vendido nele. Entrou vendido, rompeu e a gente veio. Parcial, esperou mais uma porrada aqui podia zerar aqui. Galera nossa, já zerou aqui, ó. Tá? Nem esperou voltar para tomar a decisão. Rompeu essa linha preta que a gente tem aqui? Ó, Quem quisesse vender, quem quis comprar aqui, não tem problema nenhum. O suporte pode comprar. Tá, pode comprar, parcial. Se ele passasse aqui, a gente ia com ele. Fez parcial, ganhou uma grana, rompeu essa linha preta, tem que descer com ele. Tá? E a gente desceu com o um alvo definido, nossos alvos era aqui, ó. Nessa região aqui, ó. Essa linha vermelha era alvo final. Por quê? Porque a partir dessa linha vermelha o preço ia voltar. Quem segurou a compra depois também pegou essas porradas fortes no final do dia e ganhou uma grana. E a partir daqui a gente já não estava mais no, no, com a galera aqui, né? Porque bateu o alvo aqui acabou o nosso dia. Tá? A gente veio até o final, pegamos toda essa descida aqui. Um, um trade, dois trades, não precisa fazer mais nada. Tá, pessoal? Outra coisa que é... Depois, né? Lógico, antes de fazer isso aqui, tem que entender o lapso temporal. Ele demorou para romper. E você fica na dúvida, fica querendo ainda fazer venda, porque ele desceu bastante, você quer fazer venda aqui, toma cuidado. Tem que entender esses pontos. Isso aí eu vou. A gente vai estudar bastante junto aí no EAD. Ou você vai fazer os treinamentos, você vai estudar e, e você vai se desenvolver e vai parar de fazer as besteiras que vocês fazem, tá, pessoal? O que, que a gente tem aqui pra segunda-feira? Para segunda-feira é o seguinte, pessoal. O preço pode trabalhar entre esse ponto aqui e esse ponto aqui, ó, tá? Deixa eu baixar um pouco aqui para vocês entenderem aqui. A gente tem a seguinte situação aqui: ou eu vou trabalhar nessa região aqui, buscando esse ponto para se trabalhar aqui, buscar essa região, tá? Posso fazer isso aqui, trabalhar desse jeito. Ou ele, ele trabalhar aqui nessa região, voltar aqui. Tá? E, e voltar nesse fundo aqui, tá? Algo assim. Se ele romper esse fundo, que pode acontecer de já abrir de guepado nesse ponto. Pode acontecer dele abrir guepado nesse ponto, testar aqui, voltar a ficar consolidado nessa região aqui, tá? Pode fazer isso. Ou abrir, testar aqui e vir romper direto aqui, ó. Trabalhar aqui e vir romper direto aqui. Essas são as circunstâncias que a gente tem. Tá, por quê? Porque a gente está numa consolidação. Se ele tivesse numa, numa tendência legal, numa situação bem fácil, eu ia falar: ó, só tem a sua possibilidade de testar aqui e lá. Tá? Mas aqui ele pode voltar ou para dentro dessa região, consolidado, ou ele pode testar aqui, começar a querer dar mais uma testada na nesses pontos que ele já tem de máxima aqui marcado ali atrás. Tá bom? É isso aí. Só atenta isso aí. Depois rompeu aqui, a gente segue com ele, se ele chegar a romper aqui, senão é, a gente vai trabalhar nessa. Nessa situação, vamos dar uma olhada no dólar rapidão aí para gente ver como que que foi. O dólar aqui, pessoal, ele abriu rompendo a, a linha de tendência, tá? Ele rompeu, abriu ali a linha, rompendo a linha de tendência, ele abriu dando alta, testou nosso ponto de correção e voltou. Não rompeu o fundo novamente. Se ele não rompesse essa linha aqui, a gente ia embora com ele na alta, tá? Foi o que ele fez. Ele fez aqui um, um ele acumulou, tá? Aí ele deu um gatilho aqui, onde a gente deu, fez a entrada e aí aqui tínhamos trades legais aqui tá três legais aqui que é para chegar a confirmar o nosso nosso principal nosso estratégia principal de alvos longos tá então essa foi o começo essa foi a correção aqui teve o, o alvo de um trade longo e aqui para finalizar o, o nosso trade top longo tá é, eu dei para galera aqui a entrada Tá? se você não quiser, se você não quiser entrar aqui no suporte aqui, ou não quiser entrar aqui, você poderia entrar aqui, ó, ele testou aqui, entrar aqui, segurar o stop aqui atrás, porque aqui teria reversão, e se não, rompeu o topo aqui, nem olha mais para trás, deixa o mercado e buscar o alvo. É, passei para o alvo pessoal aqui, ó, bateu esse ponto aqui, acabou. Tá? Dava para ter andado um pouco mais. É, e para amanhã, para segunda-feira, né, no caso, o que, que a gente tem? O preço aqui, ó, ele pode continuar aqui tá continuar na alta se ele romper este ponto aqui ó essa linha roxinha aqui ó ele ele continua testando aqui ele pode vir testar aqui trabalhar aqui nessa região tá trabalhar nessa região passando aqui ó a gente vai embora com ele tá continuando a tendência de alta com ele tá é uma das possibilidades que a gente vai ter tá ele precisa ultrapassar essa região tá pessoal ele precisa ultrapassar essa região aqui que é importante. Por isso que você está vendo ele segurando nesta resistência. Depois ele pode romper. Se ele não romper nesse caso aqui, a gente trabalha na sequência na volta nestes pontos aqui, podendo voltar até esta região aqui, ok? E se ele abrir aqui só testando até aqui voltando, ah, testou até aqui, não ultrapassou, a gente pode trabalhar aqui nessa essa consolidaçãozinha e ele ficar trabalhando aqui, ó. Ficar trabalhando aqui, voltando aqui, tá? Dessa desse jeito aqui. Tá? Abaixo desse ponto aqui, por isso vem buscar aqui direto, tá? Vem buscar aqui direto, podendo voltar na consolidação aqui abaixo, ou se ele segurar aqui, se ele voltar a segurar nessa região aqui, voltou segurou nessa região, trabalhou, ele pode voltar, buscar e dar uma alta aqui, tá? E se ele não abrir rompido aqui de uma vez, acredito que esse aqui seria um movimento interessante para ele tirar a galera, né? Porque ele abre aqui e vem buscar essa alta, tá? Seria um movimento interessante do dia. Ok pessoal, é isso aí. Tamo junto. Excelente semana para todo mundo. Vamos para cima. Quem tiver afim do presencial já se planeja, tá? Já vai se organizando, se planejando. A hora que a gente vai abrir vaga só no final do, do mês, é dois, três dias aí para preencher as vagas aí. Quem quiser. Tá? É a oportunidade aí para quem não sabe operar que é do zero absoluto até o avançado. É, vai ter umas aulas gravadas. Depois vocês têm um mês comigo na né? AD também. Tá? Só que isso aí é outra é scalper, é ponto de precisão. Vou, vamos trabalhar bem no específico aí para quem erra bastante e quem não consegue tirar dinheiro. É a chance aí que poucos vão ter. Tá bom? Tamo junto, abraço e até a próxima, pessoal. Valeu!